E aí galera, Alexandre Lepes aqui, dando para vocês mais um guia de Elden Ring. Hoje eu vou estar mostrando para vocês a side quest do Tops, esse carinha aqui, esse mago que está sentado aqui dentro da igreja, beleza? Lembrando que a gente já tem outros guias aqui no canal que estão na nossa playlist aí na descrição, tem a nossa playlist do Detonado também, dá uma olhadinha. Se esse vídeo te ajudar, não esquece de deixar também sua avaliação e um comentário para o YouTube entregar o vídeo para mais pessoas. Se você puder me dar uma moral, segue lá no Instagram, LepsHunter, e também na Twitch eu faço lives LepsTV, beleza? Dados os recados então, bora pro vídeo. É o seguinte, meus amigos, para completar a quest do Tops, vocês vão ter que ir até a igreja de Irith. Certo? Essa igreja, inclusive, dá para você passar aqui pelo lado. Se você não tiver passado pelo castelo Tempestvel, né? Passando aqui pelo lado do castelo, tem uma rota alternativa. Aí você chega aqui, ok? E aí, primeira vez que vocês conversam com ele, pessoal, ele vai contar, né, que tem uma academia de Raelucaria nas proximidades e que colocaram um selo lá de que é necessário uma chave de perilhante para você conseguir entrar. Então, meio que ele não consegue mais estudar no local que ele estudava. E aí ele tem interesse em uma chave de perilhante, que é o que a gente vai precisar para concluir a quest dele. Só que uma das chaves a gente precisa para entrar e a outra a gente vai conceder para ele, tá? Então, vou deixar aí o diálogo. Back to learn another. Why, of course. Apologies, friend. I'm afraid my meager sorceries are no match for your generosity. All right. I can tell you what I know about this place. That should help a bit. You've seen that structure to the north, towering over the water. That's the Academy of Raelucaria, where we study glintstone sorceries. Only its doors have been closed for quite some time now, after they declared they wouldn't interfere with the shattering. The Academy cast repelling seals on the east gate leading to the capital, and the south gate leading here. As you might have guessed, the seals are still active, making entry to the Academy impossible without a glintstone key. And so I'm stuck here. A fledgling sorcerer with little chance of acquiring a key. When they cast the seals, I'd just popped out. And now I'm uprooted from my place of learning. Agora vamos para a próxima fala dele. Back to learn another. Why, of course. Why not find yourself a glintstone key? Without one, you can't pass through the academy, and you'll never reach the Erdtree capital. And if you find an extra glintstone key, perhaps, once you've tied up all your loose ends, and I can be very patient, would you consider donating it to me? I know it. I'm a bluntstone, nary a hint of talent for sorcery, but still, my place is at the academy. Aí, o próximo passo, depois que você conversa com ele a primeira vez, ele vai te falar da academia de Raelucaria e tudo mais. Para entrar dentro da academia de Raelucaria, você vai precisar de uma chave de perilhante, certo? E ele precisa dessa chave também. Então, a primeira chave você vai pegar aqui do lado, bem nesse lugar aqui. Vai ter um dragão aqui, você vai pegar essa chave, vai abrir a porta de Raelucaria, vai entrar então, começar a exploração aqui do local, beleza? Aí para pegar a segunda chave, a gente avançar na quest dele, é o que eu vou mostrar para vocês agora, vamos lá. Basicamente, pessoal, para ir até esse local onde pega a segunda chave de perilhante, vem aqui para o salão de debates, tá? Vou mostrar aqui para vocês o caminho. É um caminho bem interessante, diga-se de passagem, que mostra também o level design dessa área aqui, como é bem feito. É aquele velho dilema de saia da rota padrão e você vai descobrir várias coisas, né, nos jogos da From Software. Então a gente vem aqui do lado, pula aqui e vem pelos telhados, né? A lá Bloodborne. Lembra um pouco Bloodborne.
cá, sobe a escada. Segue reto. Aqui, essa área eu vou ignorar, tá? Mas você passa com cuidado aqui. Se for passar, tem uns inimigos meio chatos aqui. Ok? Meus ramos aí, porque eu dei mole e caí ali na frente. Vem seguindo, tá? Pode cair. Aí vai ter esses caras ali. Quando você vier pela primeira vez, tenha cuidado. Que esses inimigos vão te causar mais dano do que eles estão causando aqui no momento. Matei aqui. E aqui, ó. Entrou dentro da torre. Basicamente. Aí vai ter. Vai ter aqui esse. Essa parte dos. As luminárias, certo? Vamos com cuidado aqui. Pra você cair, né? Não correr muito risco. E eu, como eu já peguei, eu tenho praticamente certeza que ele fica exatamente aqui, ó. Nessa luminária. Se não tiver nessa, tá na outra, tá? Aí é só cair aqui e pronto. Tá feito. Aí com essa chave de pedrilhante a gente pode voltar lá no NPC e concluir a quest dele. Ele fala um pouquinho da Selen também, que é a outra feiticeira. Antes de dar a chave para ele, vamos falar sobre ela. You've taken an apprenticeship with Selen. Well, that is something. Selen was well known. The most promising sorceress in the history of the Academy. I followed her at school. But there may as well have been an ocean between us. But Selen was expelled from the Academy, accused of unthinkable treatment of certain sorcerers, under the name of the Graven Witch. I still don't believe the accusations. The illustrious Selen would never do such things. Pronto, pessoal. Depois que a gente já conversou com ele, né, que ele contou a história de que ele não consegue mais estudar na academia, de que ele precisaria, que ele gostaria muito de ter uma chave de pedrilhante. A gente fez todo aquele caminho, pegou a chave e a gente entrega para ele. Are you certain? You're willing to give your glintstone key to me? My, oh my. Thank you. Thank you dearly. Now I can go back to the academy to resume my study of glintstone sorceries and the very stars. Ele nos dá o gesto erudição. Back to learn another. Why, of course. Thank you dearly. With your blessing, I will depart for the Academy of Rhea Lucaria. Oh, perhaps one day you will pay me a visit? Who knows? I may be a decorated sorcerer by then. Bom, agora a gente vem aqui para a Academia de Rhea Lucaria, para a sala de aula da escola, beleza? E saindo aqui na parte de fora, especificamente, a gente vai encontrar aqui o corpo dele, ó, em cima de uma mesa. Ele deixa para a gente o sino de Tops, cajado de perilhante da academia e a barreira de Tops, que é uma magia. Aqui o cajado de perilhante da academia, ele escala em B em inteligência, pede 28 aí de inteligência como requisito para que você possa usar, tá? Feitiçaria ali 131, basicamente, e ele não tem nenhuma habilidade específica, tá? Apenas um feiticeiro de renome tem permissão para usar esse cajado. Essa arma não possui nenhuma habilidade, se a arma na outra mão possui uma habilidade, ela será usada. E aqui, basicamente, o feitiço que ele deixa é que a barreira de Tops cria um campo de força mágico que desvia feitiços e encantamentos. Segure para criar a barreira continuamente. Gerações futuras vão aprender, eles vão conhecer a tolice dos feiticeiros jocosos que ridicularizam essa teoria, mal percebendo que, na verdade, ele
na verdade, era uma descoberta digna de um novo conspecto na academia. Então tá aí pra usar essa magia. Você aperta aqui, deixa eu trocar. Aperta e segura. Você usar de forma contínua e repelir aí, né, outras magias conforme a descrição deixou. Então, esse foi o vídeo, meus amigos. Dessa forma a gente conclui a side quest do Tops. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se te ajudou, não esquece de deixar sua avaliação e um comentário. Se você é novo, fica o convite para se inscrever no canal. Dá uma olhada na nossa playlist aí de guias de Elden Ring, também o nosso detonado estão na descrição. Ficando por aqui, vejo vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!